Nem bem. Eu já falei, não chega perto, não chega perto. Eu acho que ele não tá zoando não, mano. Até porque se ele tiver zoando, ele tinha algum. O celular dele não tava ali apagado. Ô zoeira. Cola aqui comigo aqui, velho. Eu tô com medo dessa porra, velho. Faz muito tempo que nada me assusta, velho. Mas não ri não, velho. Não ri não, de verdade. Cadê quem? Aconteceu. Ele tá chorando. Quem que tá aí? Quem que tá aí? Odu. Não chama pro Odu, não. Quem que tá aí? Quem que tá aí? Quem? Eu vou mostrar esse vídeo pra ele, velho. Pô, me ajuda a acordar ele aqui, velho. Não tem condição não, hein. Mano, eu acho que ele não tá zoando não, velho. Ô, Dudu. Ô, Dudu. Ô, Dudu. Dudu. Nossa, parece que... Vai lá, velho. Vai lá pra ajudar ele ali, mano. Você tem mais força aqui, velho. Odu. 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 Com medo de me levar. Odu. Nossa. Não ri. Dudu. Odu. Du. Eduardo. Eduardo. Odu. Não, agora é sério, velho.
Ô, Du! Ô, Gui! Ô, Du! Du! Ô, Du! Du! De novo, viado? Que porra é essa? Mano, eu tô gravando um vídeo, tá, viado. Mano. Não tem condição, mano. Você tá me zoando, viado? Que deu, p***? Que deu o quê? Mano, ele tá zoando comigo, velho. Ah, de uma vez, porra. Caralho, velho. Deixa eu dormir, mano. Não é zoeira não, viado. Du, veja o vídeo, veja o vídeo. Eu vou passar pelo computador agora. Cala vem a aqui, boca, vem mano. Viado, cê, porra, que você fez aqui? Você tava fazendo assim, se deu um... Faz assim, mano, já é a terceira vez que você me acorda falando essa porra, velho. Confia em mim, velho. Vem cá. Consegue levantar? Eu não, mano, eu quero dormir, caralho. Amanhã tem gravação, pô. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Você, ah, eu vou começar a gravar, irmão, porque é a terceira vez, velho. Sério, eu tô até com medo de dormir agora. Ô, Cone, pega um steak do celular que você gravou também, viado. Bota aí pra galera ver. Rapaziada, é o seguinte, mano, são 6 horas da manhã. 6 horas. A gente saiu da Macumba às 4. E aí... Porra aí, ó, vice? Me ferrei, mano, de novo. E o pior é, eu fui tomar banho só porque eu tava no cemitério. Demorei, mano, 5 minutos no banho. Quando voltei, o Du tava dormindo. E aí começou a... Não, para, não tô aqui. Daí eu ficando com medo. Daí eu gravei, o Bolô tava rindo. Eu te acordei a primeira vez, você falou que era mentira minha. Daí eu comecei a gravar com o seu lado. Daí eu te acordei de novo, você falou que era mentira. Eu não lembro. E aí eu gravei. Eu falei, lembro que tu me acordou. Eu falei, foda-se, eu vou gravar um vídeo. Mas tu me acordou umas 2 vezes. Eu te acordei 3 vezes, velho. A primeira, quando eu cheguei, que você tava falando sozinho. A segunda, que eu gravei no celular. E a terceira agora, pô. Cara, na boa. Tá, por que só comigo? Se o Bololô fez a mesma coisa aqui, ó. É que o Bololô não dormiu ainda, né, mano? E eu não consigo dormir porque tem um demônio do meu lado, né, velho? Ô, sai fora, mano. Ô, na boa. Sério, eu tô com medo, na moral. E eu também. Ô, viado, quando eu for lá no... Porque hoje é... Como te chama lá? Gira. Mano! Olha a hora que é, velho. Eu preciso dormir. Eu tenho 10 vídeos pra gravar, meu irmão. Caralho, velho. Como que eu fiz aquela porra com a unha aqui na parede, mano? Ai, que agonia, velho. Ó, a parede toda zoada, velho. Não, foi eu que fiz essas porra aqui. Deve ter sido, mano. Porque foi ontem. Ontem você tava falando sozinho. Lembra que eu falei, porra, o Bololô peida e você fica falando sozinho. Isso desde ontem, mano. Desde ontem. Você não tava ontem na macumba, velho. Não, eu geralmente eu falo, tá ligado? Mas não desse jeito, a Lely falou pra mim que eu falo à noite. Mas o jeito parece que me incorporou foi aquele demônio lá que eu... Cara, eu vi ele que parece que eu tava com as mãos assim, velho. E é aquela que o Jamão falou lá. Egum é coisa ruim. Ai, meu Deus, eu só me ferro. Mano, duas coisas, mano. Você vai ter que ficar acordado com o Bololô e eu vou ter que dormir, viado. Ah, a gente vai ter que estar junto amanhã. Sim, mas não é isso. O problema é que eu tô com sono, eu não consigo dormir. Porque toda hora quando eu consigo dormir, você... Não, não me toca. Sai daqui. Aí quando não é o bagulho na parede. Nossa, que agonia, viado. Oh, nem sei se eu consigo fazer isso aqui. Ah, é isso. Ai, caceta mesmo. Dói minha unha fazer isso aqui, velho. Ih, minha coisa também, só de ver, velho. Ó, pessoal, eu passei um vídeo aqui pro PC, ó. Só pro Dudu ver, porque ele tava achando que tava mentindo. E eu também tava achando que tava mentindo. Cara, tipo, eu quando tá gravando aí, velho, tava gravando sem camisa, sem nada aqui. Não, só que a gente tava tudo pra dormir, mano. Tem a galera, velho. Eu tô até. Boa, boa. Ué, como que eu dormi? Eu não lembro. Como tu dormiu? Então, eu fui tomar banho. Voltei. Mano, eu acho que eu demorei uns 3, 4 minutos, mano. Que eu só passei água no corpo mesmo e falei, foda-se, tava com sono. Você chegou, você tava. Eu falei, ô Dudu, eu fui você, lembra que eu. Eu falei, ô Dudu, deve ser. Não respondeu. Daí eu falei, caralho, mano, quanto tempo é? Pra você ver, o Cone, na primeira vez que o Cone foi falar pra você, você foi um ignorante pra caralho. Sério? Ah, não, você tá zoando, sei o quê. E ele foi te mostrar o bagulho, viado. E você foi, tipo, desacreditou. Agora tá aí, ó. Demônio tá com você, filho. Ó, deixa eu ver se eu tenho um vídeo aqui, ó. Viado, faz uma hora, mano, você tá assim, velho. Uma hora? O primeiro vídeo saiu a 4h53, velho. São 5h40 já, velho. Aqui, ó. 4... Olha a hora ali, ó. Lá em cima. 4h53, mesmo. Tá, isso aqui eu fiz o quê? Isso aí você só tava respirando e resmungando e tal. Só que eu não consegui gravar, tá ligado? E aí o outro ali, ó. Você falando sozinho, ó. Cara... Eu achei que você tava zoando, ó. Aí você levanta o dedo. Eu já falei. Eu já falei. Aham. Uhum.
Tipo assim, ó, isso aí até é normal, cara. Geralmente eu falo à noite, tá ligado? É, então, tanto que eu tava zoando com você. Falei, eu acho que bicho louco. Eu falei, ô Dudu, desse, eu já falei. Aí depois você começou a se contorcer aí, velho. Eu falei, ô, sai fora, mano. Ô, rapaziada, não sei o que vai acontecer. Se tiver alguma coisa a mais, eu volto a gravar. Se não é esse daí.